Fala aí, meu povo lindo. Há quanto tempo, né? Oh my God, it's sand! Muita coisa aconteceu, quem acompanha o Discord tá mais por dentro, mas enfim, nesse vídeo eu vim disponibilizar o meu pack de efeitos sonoros. Ele é mais focado em memes e shitposting, mas pode ter várias utilidades. Deixei dois links, um tem várias pastas organizadas, o outro só tem tudo misturado em uma única pasta. Cabe a você baixar o que bem preferir. Eu iria fazer um vídeo de tutorial, mas apenas 2 pessoas participaram enviando dúvidas, então vou deixar para uma próxima. Aproveitando a oportunidade, para quem curte o conteúdo que eu fazia pode acompanhar os shorts da Protagame, porque sou eu quem estou editando, ou seja, caos. É isso, daqui a pouco tem vídeo novo, continuem inscritos e entrem no meu grupo do Discord, tchau! Ah, Zé da Manga!